Yo, what's up, people? Aqui é o Boy G, Element G, Trev Beats. Brrrra. Yeah, ok? Tá tudo bem com vocês? Como é que tá? Tudo tranquilo? Tá tudo joia? Tá tudo nice. Melhor, numa nice. Da forma moçambicana, ok? É o seguinte, hoje eu vim vos apresentar plugins incríveis para a produção de zomba. Bem, vou vos apresentar plugins incríveis para a produção de kizomba. Nesse caso, plugins para vocês poderem tocar. São plugins incríveis com sons apropriados para kizomba, assim como para ritmos africanos, né? Mas aqui o foco é kizomba. Ok? Vamos iniciar. Deixa-me só tocar esta batida. Ok, fiz. Então aqui, para quem quiser aprender a tocar bateria de kizomba, vai aparecer um vídeo aqui que eu fiz especial a mostrar como produzir a 180, a 89, 160, 90, 91. Fiz um tutorial a explicar o truque especial para produzirem bateria de kizomba. Agora vamos para a parte importante, que é a parte de instrumentos. Ok, primeiro instrumento é este aqui, bonito, incrível. Percebam que isso aqui é piano. Temos aqui, você pode fazer um mini master, mas deixa eu já apresentar os sons que ele tem. Ouvimos aí, tá vendo que já é diferente. Percebam que aqui já está meio diferente. Temos essa parte. Só diferente, temos aqui. Olha só como vai ficar bonito. Atenção, este ainda é o primeiro plugin. E você ainda tem um leque de coisas aqui para mexer, melhorar o som. Deixa eu só brincar um pouco. Eu gostei mais deste. Vamos ver. Hã? Temos o reverb automático. Tá vendo? Aqui você ainda pode reduzir. Mais grosso. Temos essa parte. Temos essa parte do volume. Temos essa parte. Então, deu para ver que tem muita coisa. Eu só estou a resumir, para vocês poderem perceber o poder que este plugin tem. Vamos já para outro plugin que eu já vos mostrei bastante. Este aqui. Este é um bom plugin, principalmente para afro. Tá vendo? A gente pode brincar aqui. Ok. Hey. Hey. Tem inúmera coisa. A parte que mais. Essa aqui é a parte de base, né? Ele faz like ao vivo, tá sabendo? E é uma coisa boa. E aqui tem vários componentes que você pode reduzir para reduzir, melhorar o som, deixar da forma perfeita como você quiser, ao seu gosto. E vamos para o próximo plugin.
temos esse plugin. Esse plugin é incrível. Tá vendo? Plugin incrível também. Ele faz uma simulação numa guitarra normal, tá vendo? Tá vendo? Não se preocupe com esse eco que vocês estão a ouvir. Ah, é aqui. Esses efeitos que tem. Agora perceba. Tá vendo? É um plugin incrível para você poder fazer uma kizomba mais próximo da realidade, tipo, parecer que tu fizeste ao vivo, no momento, quando foi tudo feito pelo PC, mas hoje em dia temos plugins muito próximos da realidade. Então, vamos para o próximo. Aqui temos este, um plugin poderoso com variedades de som, como vocês podem estar a ver aqui. Olha só que bonito, aqui. Este é o som padrão, tipo, é um som, é o primeiro som que vem. Temos variedades aqui. Variedades, temos essa parte aqui. Cadê? Tem uma parte que eu adoro muito. Ok, tem uns sons. Aqui onde tem sons mesmo oficialmente para ritmos africanos. Então, olha só, aqui por fora já temos 27 bags e cada sigue tem sons. Deixa eu ver, tem sons. Essa parte tem uma parte aqui onde tu podes montar uma bateria. Calma aí, um momento. Tá aqui hip hop, vamos ouvir. Esse eco aí é por causa do. Ok, tem um master já feito aqui. Ah, isto é por conta da velocidade. Deixa eu reduzir para 90. Hoje é de. Tem mais. Deixa eu ver. Aqui, né? Loops. Ver aqui é na área do hip hop que estávamos a ver. Vamos ver aqui do. Deixa eu procurar um ritmo eletrônico. Vamos ver. Sabemos que eletrônico tem que estar por aqui. Vamos ver. Tá vendo? Isso você pode usar. Perdão. Nos seus beats eletrônicos, você pode dizer, ah, prefiro criar. Por vezes tem momentos que acabam encaixando perfeitamente com o que tu estás a criar. Dançante, por exemplo, aqui. Ele falou de 130. Olha, que legal. Ele logo te avisa. O foco não era esse, mas eu estou a apresentar, tipo, o gajo
É incrível. Estava no 180. Ok, vamos aqui. 180. Mano, tem sons bruscos incríveis. Só para vocês terem noção. E a parte mais incrível, ele tem essa parte para tu mexer. Melhorar. Essa área aqui é para left to right. Tá vendo? Agora vou tocar mais para este lado. Isso. Então, conforme vocês verem, é um plugin muito poderoso que numa kizomba, se usas essa cena, está feito. Mesmo porque seja para usar apenas esse plugin, está feito. Este também dispensa qualquer tipo de comentário apropriado mesmo para kizomba. Temos aqui vários sons. Ok, vou procurar os sons que mais usam. Cadê? É que acabei colocando. Tem sons extras que não fazem parte. Quando tu fazes, ok, temos aqui. Ok, mas temos aqui esse. E tem mais. Ei, perdão, eu esqueci de dizer uma coisa. Agora aproveitando, dá para secar daqui em cima para você saber com detalhes, passo a passo, acerca desse plugin. Ok? Yeah. Então, continuando. Temos aqui o base. Esse bass aqui é um bass like para dar aquela força. Sempre tem isto no fundo, a maioria das kizombas. E curta até o final, para vou-vos explicar como é que vão baixar esse vídeo. Até o final, vou-vos recomendar para um vídeo onde ensinei como baixar plugins gratuitamente. Baixar plugins grátis sem gastar nada. Ok? E por último, temos esse plugin. Este aqui é incrível, apesar do interface dele, o design é ser horrível, mas ele tem uma capacidade incrível. Vamos ver. Fora disso, ok? Vou procurar um som. Perceberam? Tá cheio de sons para kizomba. E não termina por aí, pessoal. Tem essas partes onde tu podes mexer para. É lógico que eu não vou explicar tudo, mas eu vou explicar a base, né? A parte, sei lá, né? Tem isso, tá vendo? Ainda estamos num som, tem vários, né?
toca do jeito que toca e todo mundo fica, tá vendo? Ok? Por exemplo, temos essa área aqui onde tu faz alterações. Agora preste atenção. Vai estar a tocar, eu vou tocar cada coisa para vocês prestarem atenção. Estão a sentir a diferença? Agora vamos. Isso vai de acordo com cada som. Ok? Up. Ok, pessoal, a gente termina por aqui, mas viram que valeu a pena assistir esse tutorial até o fim? Então se inscreve no canal, deixa like, deixa seu comentário para dar sua sugestão de alguma coisa que eu possa fazer por vocês que acompanham o canal. E é o seguinte, para quem quiser baixar esses plugins, eu tenho um site oficial que vocês podem baixar todos esses plugins. É só uma questão de assistirem, recolherem os nomes, entrarem no site, pesquisar e baixar. Tudo moleza, sem nenhum trabalho, sem nenhum transtorno. E o site é incrível. Um clique só e baixou. Vou deixar o vídeo do tal site que eu expliquei como funciona aqui no card a aparecer agora. E clica e baixa. Aliás, clica e assista o vídeo para poder aprender a baixar. Muito obrigado. Até o próximo vídeo.